E hoje eu saí do Guará para ir para Asa Norte, cruzando praticamente todo o plano piloto. Bom dia, em Brasília, 10h26. Estão trocando a areia do parquinho aqui, finalmente. Acho que 40 anos, acho que é a primeira vez que vão trocar essa areia do parquinho. Acho que é. Então, eu vim aqui nesse apartamento aqui hoje fazer uma visita aqui. Esse apartamento foi onde eu morei a minha infância inteira, praticamente. E aqui, ó, foi o quarto onde eu, né, dormia, onde eu passava uma parte do meu tempo. Aqui ficava uma cama, tinha um estante de brinquedo ali. Aqui tinha uma televisão com videogame, tinha uma escrivaninha aqui, eu não lembro direito. Toda vez que eu venho aqui no apartamento, eu verifico se tem uma coisa que ainda está aqui. Que eu vou mostrar pra vocês, está bem ali, ó. Ah, aqui, ó. Achei. Não sei se dá pra ver. É uma estrelinha daquelas que a gente bota no teto do quarto, e quando apaga a luz, fica brilhando no escuro. Então tinha estrela, tinha lua, cometa. O teto do meu quarto era todo cheio disso. E esse apartamento aqui tá sendo alugado há muitos anos já. E várias pessoas passaram por aqui, pintaram, repintaram o apartamento, só que essa estrelinha restou aqui. E eu acho muito massa isso, porque é como se uma parte de mim, ainda que pequenininha, estivesse aqui, sabe? Uma lembrança minha de que esse aqui era o meu quarto. Eu acho isso muito massa. Minha câmera aqui, ó. Inclusive tem uma foto minha que é famosa na família, talvez seja a minha foto mais famosa de criança, assim, que sou eu entrando aqui nesse quarto e vendo que eu tinha ganhado a bicicleta de aniversário. Só que meu pai deixou a bicicleta aqui, meu pai e minha mãe deixaram a bicicleta para quando eu acordasse ver. Eles queriam fotografar a minha reação, só que eu vi antes deles conseguirem fotografar. Então depois eu voltei e encenei a foto. Eu vou ver se eu acho a foto. É mais ou menos isso aqui, ó. Acumulador de coisas, que eu gosto de ter coisas antigas para mim. Olha o que eu achei aqui, ó. Isso aqui tava no banheiro aqui, na área de serviço, não sei, mas é uma estantezinha muito massa e já vamos botar lá na parede do meu estúdio já, então vou levar ela. Coisa que eu acho esquisitíssimo aqui, olha esse aqui, ó. Tem câmera de segurança no hall dos apartamentos. Sei lá, acho isso meio invasão de privacidade, né? Meio estranho. Tá bom? Adoro a estética dessa janela aqui, os ferros que ela tem, acho muito massa. Paramos aqui para comprar almoço, para levar lá para casa da minha avó, para a gente comer lá. Muito obrigada. Conhecer a nossa história, né? Reassistir as nossas memórias, lembrar de todas as histórias que a gente já viveu, isso é uma forma da gente se conhecer, mas também é uma forma da gente aprender a contar a nossa própria história. E isso pode ser uma inspiração muito boa para a gente criar. Tô aqui na casa da minha avó e aqui tem umas fotos antigas, eu vou se eu encontro aquela foto. Deu com a bicicleta lá que eu falei. Foda, aqui não dá pra ver meu quarto direito, mas eu tirei dentro do quarto, olha só. Ah, achei essa aqui. Eu fingindo que tava surpreso porque tinha ganhado a bicicleta. Eu não sei até se talvez já não tenha contado essa história aqui no vlog, já não tenha até mostrado essa foto, não sei. Mas se foi, foi há muito tempo, eu nem lembro. O bom é que dá pra saber até o ano, porque tem um calendário colado na porta do quarto ali, ó, que é de 1988. Snoopy, Woodstock, Mônica. Eu achei a foto do meu quarto aqui na casa da minha avó, nesse álbum,
Mas eu tenho uma coisa lá no estúdio que eu acho que vai servir pra exemplificar como é que era o meu quarto. Acontece. Isso aqui que eu tava procurando, ó, esse caderno aqui. Aqui, achei. Eu fiz um curso de desenho e uma das tarefas do curso era desenhar uma... desenhar o seu quarto de infância, que é o quarto que eu tava mostrando lá agora. E eu me desenhei sentado no chão quando era criança, brincando com os meus comandos em ação, e de como eu lembro que era meu quarto. Na verdade, eu não tenho certeza se essa escrivaninha existiu, mas eu lembro que tinha essa TV com videogame, era um Master System, e depois um Mega Drive. O calendário na porta. Eu não tenho muito essa idealização da infância, sabe? Essa coisa de, ah, na infância tudo é bom, tudo é legal. Eu não penso muito assim, não. Mas essa cena aqui, pra mim, me traz um conforto, sabe? É tipo uma cena de segurança, assim. Uma coisa que eu me lembro e me sentia seguro. E quando eu vejo, eu fico emocionado, assim, também. Porque eu já tenho filho, sabe? Eu vejo meu filho fazendo isso sentado no chão do quarto, brincando. Ah, e olha só que... Olha que curioso, eu nem lembrava disso. Aqui no cantinho tem a estrela. Eu botei a estrela aqui no teto. Então essa estrela é a minha conexão com aquele apartamento ainda, sabe? É como se essa cena, como se a sensação que eu tenho ao ver essa cena aqui tivesse lá ainda, sabe? Representada naquela estrela. Enfim, mas chega de nostalgia porque eu tenho que resolver o que eu vou fazer com essa estante aqui. Tô aqui pensando onde é que eu vou botar essa estantezinha aqui. Eu sou assim, eu pego as coisas e não tenho muita função pra elas, mas eu sei que vai servir pra alguma coisa, sabe? Aquele sentimento no fundo da alma, assim, que diz, não, pega porque vai te servir. Então eu tô aqui pensando o que é que eu posso colocar aqui. Ah, por exemplo, tem essas coisas aqui, ó. Esses potinhos aqui onde eu guardo parafuso, porca, prego, acho que vai ficar legal, hein? Porque eu posso colocar eles, ó, olha só. Cara, cabe perfeito ele aqui. Perfeito. Pronto, eu botei umas caixas um pouco mais pra lá, as outras um pouco mais pra cá, e encaixou perfeitamente ali aquele móvel. O móvel que ficou lá na casa onde eu morei, que ficou anos e anos lá, e eu trouxe pra cá e serviu perfeitamente aqui e resolveu um problema que eu tava. Eu adoro isso. Ó, já são aqui, ó, 7h38 da noite, hoje o dia foi bem longo, então... Tchau. Thank you.